Aqui para o nosso telespectador, Renato, que teve hoje mais uma etapa da Operação Interditados, né? Foi ontem, a Operação Foi ontem? Interditados, isso, Sim, é, sim. 15. E aí houve mais prisões, né, também. Isso. Muitas prisões, pessoas detidas no shopping da cidade e ali na Praça da Bandeira, durante a Operação Interditados 15, e o Ivan Lima acompanhou para a gente. Vamos ver. Mais uma vez, aqui na Praça da Bandeira foi realizado a operação que combate a venda ilegal e a compra de celulares roubados. É a Operação Interditados. Com o apoio da Cadela Catrina, do Núcleo de Operações com Cães e também a Polícia Civil e Polícia Militar, conseguiram localizar vários celulares aqui, nesse local. A polícia, inclusive, colocou um ponto de apoio, justamente para coibir esse tipo de ação. Conseguimos encontrar e apreender vários celulares com restrição. Mais de 10 pessoas estão sendo conduzidas aqui para a sede da Secretaria de Segurança Pública. Nesse momento, iremos colocar uma base móvel lá na Praça da Bandeira. Mais uma ação da Secretaria de Segurança Pública no enfrentamento ao roubo e furto de celulares. Todas as pessoas foram encaminhadas para a central de flagrantes, onde ficarão à disposição da justiça. Já os celulares serão levados para a Secretaria de Segurança Pública do Estado do Piauí, para que eles possam ser catalogados e repassados aos seus verdadeiros donos. Essas operações que aconteceram aqui na Praça da Bandeira tiveram resultados positivos, tanto que recentemente mais de 1.000 celulares foram entregues aos seus verdadeiros donos. E a polícia vai continuar trabalhando para coibir esse comércio ilegal que funciona aqui nesse local. Com as imagens de Anderson Veloso e Ivan Lima no rastro da notícia.